Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o hermano. Trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar duplicando massivamente, rapaziada. Exatamente isso. Temos aqui essa nova versão, essa versão topzera de você duplicar um carro a cada 30 segundos após o bug, né, galera? Quando a gente fala, ah, irmã, 30 segundos, o vídeo tem 15 minutos. Não, galera. É 30 segundos. Depois que nós fizer tudo, as preparações ali, tá bom? Pra gente poder fazer o bug, tá certo? Então vai ficar massivão, é topzera demais. Mais, tá bom a galera tava querendo o método só né mano traz o um método de duplicar massivo então tá aqui o um método de duplicar massivo tá bom e a é topzera Beleza então presta atenção nos requisitos aí eu vou falar eu eu vou falar tudo que eu preciso fazer aqui agora eu eu que vou duplicar Tá certo daqui a pouco eu falo a parte do meu amigo Tá certo então vamos lá para fazer esse método aqui eu que vou duplicar preciso ter é, ou a garagem da penthouse ou a garagem lá da, da arena ou o... é, o bunker eu vou explicar em um outro momento, que eu não vou falar do bunker agora, que ele é diferente, tá bom, galera? Então vamos fazer o seguinte, ó, você pode ter a garagem da, do cassino, a garagem da arena e a garagem da boate. Dentro dessas... dentro desses três propriedades que eu tô falando, você precisa deixar o carro que você queira duplicar, tá certo? Entendi, irmão, tá, que mais? Você precisa ter o um motoclube, tá bom, galera? Você precisa ter o um motoclube, beleza? Beleza, irmão, entendi tá certo então você precisa ter uma garagem com motos fajos não pode deixar as motos fajos na sede do motoclube porque essas motos fajos você vai perder tá bom pessoal você vai perder tá certo então eu tenho o Del Piero aqui ó e eu tenho motos fajos aqui então todo carro que eu duplicar Vai parar no lugar dessas faixas. porque eu vou usar elas para perder. Então esse glitch do pica é com placas limpas. Cada carro duplicado ganha uma nova matrícula que é a placa da faixa. Matrícula quando eu falo é a placa, tá certo? Então a placa da faixa passa para o carro duplicado. Tá certo pessoal? Bem de boa. Então essa é tudo que eu vou precisar ter é isso. Eu que vou duplicar. Tá bom, e claro, né? O centro de operação móvel, tá bom, galera. E dentro do centro de operação móvel você não precisa ter nenhum carro, e se tiver, não tem problema, tá certo? É não tem problema, então você precisa vir aqui na Warstock e comprar o seu centro de operação móvel, claro, obviamente, tendo o bunker. Tá bom, então no espaço 2 você deixa módulo vazio, tá certo? E no espaço 3 você deixa armazém pessoal de veículo, e é para colocar carro, é para colocar carro aqui, porque a gente tem que salvar os carros duplicados aqui. Tá certo? Entenderam até aí? Beleza. E agora, ô irmã, a parte do amigo? Então, primeiramente aí, quem vai me ajudar aqui é o Scott13. Valeu, meu parceiro. Brigadão pela força. Tá bom? E aí? Cadê o Scott? Cadê tu, filho? Entrou pro cassino. Tá muito doido, né, filho? Tá. Então, é. O meu amigo, galera, é o seguinte: o que, que ele vai precisar ter? Ele vai precisar ter, tá bom? É. O escritório, vem aqui, mesmo bem Bank, tá bom? Ele vai precisar ter o escritório, tá certo, galera? Ui, bem Bank, não, é aqui, ó. É. Dinheiros e serviços, vem aqui. Ex Executive, tá bom? E você precisa ter um escritório. O amigo, né? O amigo precisa ter um escritório. Ele vai fazer um bugzinho lá no sofá, que tá bem de boa de fazer. Tá certo? Então, galera, basicamente é isso. Então, antes aqui da gente continuar o método, eu queria mandar meus parabéns para o nosso parceiro da quadrilha aí, Bola King, tá bom? O Bola King tá virando vovô hoje, galera. É exatamente isso. O Bola King tá é, agora, poucas horas agora, o netinho dele nasceu. Então, meu parceiro Bola King, que Deus abençoe. Seu netinho, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe o seu filho e a sua nora aí, que Deus venha a grandiosamente aí abençoar com muita saúde, tá bom, o, o meu, meu parceiro Bola King? Muita saúde para essa criança chegando agora. Então, galera, hashtag Bola King, Vovô vo Fresco, tá certo? Parabéns, meu parceiro, tamo junto, Deus abençoe a família aí e é nós falou? Valeu. Então, pessoal, é o seguinte: o meu amigo Scott tá indo lá pro escritório e ele vai bugar lá e agora eu vou mostrar a imagem dele. Vou mostrar tudo que ele vai fazer e vou narrar para vocês. Fechou? Então, vamos lá, Scott, vamos trabalhar. Enquanto isso, galera, eu vou vir para cá. O Scott tá indo lá pro escritório e eu que vou. É, eu vou fazer o quê? A gente tem que ajudar o amigo. Como? Como, irmão? Você vai vir pra cá, galera, no estacionamento. Ou você vai para uma missão onde você vai fazer o bug. Você vai fazer na arena? Fica numa missão perto da arena. Você vai fazer na boate? Fica numa missão perto da boate. Então, como eu vou fazer aqui no cassino, eu vou ficar nessa missão aqui. Tá certo? para ajudar o meu amigo enquanto que ele tá indo lá no. É... Olha ele passando aí, ó. Ele tá indo lá, ó. Lá, foi embora. Topzera com a moto na mod dele, vagabundo. Então ele tá indo lá bugar no escritório. E aí eu vou narrar e vou mostrar para vocês o que exatamente o amigo vai fazer para nos ajudar. A duplicar massivo! É 30 segundos por carro, fechou? Vamos lá. Vamos lá, galera. Então essa aqui é a imagem do amigo, tá bom? O Scott gravou pra mim, então vamos lá, galera. O amigo ele entra no escritório dele, ele também precisa ter a garagem da penthouse lá no cassino, beleza? Então vamos lá, ele aperta a seta para direita para sentar aqui no sofá, tá bom? E ele vai apertar a seta para direita de novo para acessar os canais ali, tá bom? Ali, beleza. Agora ele vai apertar analógico para qualquer lado para mudar de canal tá bom? Então ele apertou seta para a direita para sentar e apertou seta para a direita para ir para televisão e aí é analógico para achar os canais. Ele vai achar esse canal aqui que mostra a imagem do jogador na sessão. É, eu que tô lá. Lembra que eu fiquei parado lá no perto da... do serviço? Matheus Silva Araújo, seja bem-vindo ao canal. Muito obrigado pela inscrição durante a gravação. Galera, tá vendo que eu tenho mais um jogador ali, É o Bola King, mas é você vai fazer só você e seu amigo. Por quê? Porque se a gente vai fazer um bug ali. Se você clicar no jogador que tá com, sem o olhinho, vai dar errado. Então você e seu amigo, Então o olhinho vai estar tá na frente do nome dele, tá vendo que tá na frente do meu nome lá? Eu tô com aquela conta malvado. Então, como bola tá aqui, dá a opção de dois jogadores, mas se tivesse só eu, ia ser só eu, então ia dar já certo, sem dificuldade. Mas enfim, vamos lá. Da, daqui a pouco o bola aqui já vai sair da sessão, só pra vocês entenderem. Então, agora meu amigo apertou B ou bolinha, se tiver no PS4 e saiu ali da televisão. Voltou para a imagem do sofá. Ele apertou para cancelar ali, né? Apertou B ou bolinha. Agora ele levanta, vira para o sofá, aperta Start, vai em GTA Online, fica em cima de crimin... Kit Criminal segurando Start. Agora ele clica no Kit Criminal e solta Start. Não deu certo, olha lá. De novo, fica em cima de Kit Criminal, segura Start, clica em cima de Criminal e solta Start. Bem rápido. Clica e solta Start, tá bom? Então, galera, quando der certo. Vai dar pra você apertar o menu de interação aqui nessa tela do kit criminal. Tá bom? Olha lá, ele tá tentando. E aí, agora segura, segura o menu de interação ali naquela tela. Agora ele vai segurar. Olha lá, deu certo, beleza? Ele acertou o time. Tá bom? Agora ele já dá seta pra direita para sentar. E aí depois vem propriedade, vem aqui no escritório e desnaste 8 para a setinha aqui e dá outra seta pra direita pra acessar a televisão. Aí é na hora que vai os canais e vai dar uma tela preta lá, ó. Entenderam aí? Beleza. Então tá, agora vai aparecer a imagem lá da câmera Lá do, do jogador na sessão Que é a minha, né, vai dar uma tela preta aqui Espera voltar, tá bom Ah lá, ó, o Bola King já saiu, só tá eu na sessão Tá bom, Pedir pro Bola King sair pra não para vocês entender melhor Então tá, agora ele clica ali, ele pode clicar Porque só tem um jogador na sessão que tá com olhinho, que é eu Agora ele pode confirmar nesse Dinastia Executiva aí E aí ele vai lá na renovação Do escritório dele, tá bom galera Ele, ele Vem aqui né? E aí ele vai no escritório dele, vai na parte de renovar, pode ir tranquilo como só tem um jogador ali, não vai ter problema nenhum, já tá em cima do olhinho. E ele vem na parte de orga, é, organização aqui, coloca qualquer cor de fonte aqui, tá bom? E vai em renovar ali, tá certo? Ele agora ele vai renovar. E aí é grátis, compra, tá bom, galera? E aí aqui já pode apertar triângulo já ou y, ele voltou aqui, galera. Mas ele já pode apertar direto, tá bom? Não precisa ficar voltando não. Tá certo? Pode apertar triângulo ou Y, mas ele, ele acabou voltando aqui várias vezes apertando B ou bolinha, né? Então, mas vocês aperta Y ou triângulo direto. Agora ele tá ali, ó, sem minimapa, tá travado ali. Agora entra a minha parte. Eu vou entrar lá no serviço, tá bom? Então olha a minha câmera ali do lado, ó. Tô lá, vou entrar no serviço, tá bom? Como eu falei para vocês, eu preciso tirar ele daquela tela travada. Eu entro no serviço, dou setinha para direita ali no serviço, tranquilão. Tranquilãozão, tá bom? E eu convido ele, ou eu vou ali convidar jogadores pela sessão, pelo celularzinho, ou eu convido ele pelo grupo, ou pela pare, se você tiver no PS4, tá tranquilo, tá bom? Aqui no Xbox, olha lá, ó, é, vem uma tela automática, beleza? Eu tô gravando no Xbox, mas o Glitch funciona tranquilamente no PS4 também. Então ele pegou a tela automática, ele já vai aceitar, beleza? Sem assim, eu convidar ele, vem, porque no Xbox acontece isso mesmo. Então ele pode aceitar, ele vem pro meu lobby, tá bom? Assim que aparecer verdinho ali, que ele entrou. Tá bom, galera? É. Eu vou expulsar ele. Tá bom? Eu vou em... é... na parte ali de ver informações do jogador e vou expulsar ele do serviço. Eu preciso expulsar ele do serviço. Tá certo? Então, é... Aqui é o seguinte: eu vou lá em informações e expulso ele. Ó. ele foi expulso. Tá bom? Agora ele vai fazer o que Ele vai lá dentro do cassino. Tá bom? Ele já tá sem o um minimapa. Veja que ele tá sem o um minimapa, amigo. Tá dando certo até aqui, hein? Vai arrebentando o um botão de like aí, molecada. Tá bom? Ele entra no cassino, vai até a recepção ali, na entrada do cassino, tá bom? E ele vai no serviço de valet, beleza? E vai clicar pra sair com o carro. E vai ficar numa tela preta infinita. Tá bom, galera? Deu uma cortada aqui, tá bom? Eu perdi aquela imagem do amigo ali, galera, mas ele ficou numa tela preta infinita. Ele foi no Valet e ficou numa tela preta infinita, tá bom? Quando ele clicou pra sair com o carro, beleza? Então tá certo. Show de bola. O que que acontece aqui, galera? Entra, agora entra a minha parte. Eu inicio o serviço novamente e convido ele naquela tela preta infinita, tá bom? Então, ele foi lá no, na recepção, foi em Valet clica lá na garagem e clica no carro. Aí ele ficou na tela preta infinita, tá bom? E eu vou entro no serviço e convido ele. Ele aceita. Tá bom? Ele aceitou. Beleza? E aí ele tá entrando no serviço. Veja lá, ó. Só que aí ele vai ficar travado a imagem dele ali, ó. olha lá, ó. Ele entra, mas não entra e fica travado. Tá bom? Só fica aparecendo entrando ali, ó. ó lá, ó. Bugou, tá bom? Agora eu saio e tem que desbugar ele. Ele vai ficar só mostrando que tá entrando no serviço lá, mas não sai dali. Tá, então eu saio do serviço. vejo nas duas câmeras ali ó. E agora, pessoal, eu crio um serviço titânico. Tá bom, eu crio um serviço titânico. Tá certo. E aí é... Eu vou mandar um, um convite para ele. E ele vai ficar na tela de tem certeza. Tá certo, ele vai ficar na tela de tem certeza do convite. Né? Eu vou enviar um convite para ele aqui do, do serviço titânico. Tá bom, então eu pego e envio o convite para ele. Ele aceita e fica na tela de tem certeza. Se ele quer iniciar o serviço, ele não aceita, tá bom? Enquanto ele tá na tela de tem certeza, eu vou sair do serviço. Tá bom? Então vou convidar ele aqui, ó. Beleza. Convite enviado. Ele vai aceitar, tá certo? E ele vai ficar na tela de tem certeza lá, ó. Agora eu saio, tá bom? Ele me avisa que tá na tela de tem certeza e agora eu saio do serviço. Saí. Agora sim ele pode confirmar, vai dar incapaz. Ele, deu, ele vai confirmar primeiro a primeira tela de alerta. Que é aquela que ele tá ali, de certeza. E depois ele vai confirmar a de incapaz. Tá bom? Olha lá, ó, Deu incapaz, ele volta. E ele volta desbugado ali, ó. Ele vai aparecer ali, galera. No círculo azul ali, ó. Olha lá, ó, Apareceu ali na câmera dele. E agora ele vai aparecer na minha ali, ó. Pronto. Tá bom, galera? É isso que seu amigo vai fazer. Ele já tá bugado. Já está pronto para poder me ajudar aqui e a duplicar massivo. É, um tutorialzinho é grande? É, mas é o único massivo que está tendo aí no momento. Vamos ver se a gente traz do escritório executivo em breve. Tá bom? O que, que a gente vai fazer aqui, galera? Vamos chamar o nosso centro de operação móvel. Né? Como eu falei no começo do vídeo, tem que ter o centro de operação móvel. Não importa se ele está cheio ou vazio. Tá bom? Então aqui, ó, eu chamei o meu. Ele já apareceu aqui. Eu vou dar uma resinha nele e vou deixar ele é, estrategicamente ali um pouco mais para trás. Tá bom? Paro ele aqui, beleza? E eu pego uma moto minha do Motoclube, tá bom? Vai meu opressor aqui mesmo. Não vou perder ela, é só pro meu amigo ficar em cima dela, tá certo? E agora eu vou no Motoclube aqui, beleza? E vai aparecer a opção de eu chamar outro veículo. Eu vou na Fajo. lembra as fajo lá que eu mostrei? É, agora entra a parte dela, eu clico. Pra chamar Fágio. E veja lá na frente, galera. Não sei se vai dar pra vocês verem. O meu amigo continua na moto, ele não é expulso. Normalmente, se ele não tivesse bugado, ele seria expulso. Ele não é expulso, ele tá em cima da da, da MK2 ainda. eu entro. Na garagem aqui do cassino. Como eu falei pra vocês, vocês podem usar o Apoate, vocês podem usar a Arena, tá certo? O bunker já é um outro esquema, tá bom? O bunker é outro esquema, eu vou ensinar depois. O que, que acontece aqui? Agora eu entro aqui Eu falei que tinha que ter um carro Nessas garagens aí citadas agora Tá bom? Eu saio com o carro que eu quero duplicar eu Vou duplicar o Easy É o melhor carro para duplicação aí Que vende o maior carro de valor de cópia Eu saí Tá bom, galera? Após eu sair O meu amigo já pode descer da moto Tá certo? Eu vou encostar ali nele para vocês ver, ó Ele tá com a moto ainda lá, ó É a minha moto Eu não perco essa moto, tá bom, galera? Essa aqui é a primeira, não perde Tá bom? Que é a moto que eu tô usando ali Só pra poder bugar Tá certo? Mas não é pra você fazer com fajo não. Não é pra vocês fazerem mais com a opressora, não. Agora vocês vão entender, ó. A moto sumiu. Eu entro no centro de operação móvel. Tá armazém notada? Porque eu tinha uma outra MK2 dentro do meu com ali que eu peguei. Tá certo, galera? Depois vocês vão ver lá no final do vídeo. E eu tenho que entrar com esse carro aqui pra ele salvar. Então é o meu primeiro carro duplicado. Tá bom? Agora eu não vou usar MK2 mais. Eu vou usar esse aqui como base. A MK2 só foi a primeira base ali para poder bugar, então eu saio com esse mesmo carro aqui. E agora ele eu vou ficar usando toda vez ele para duplicar. Toda vez o carro que eu vou salvar no combo. Eu venho aqui, largo o carro aqui pro meu amigo, tá bom? Ele fica aí, ele só entra e sai. Agora eu venho, chamo pelo motoclube de novo a Fágio. Cliquei, veja ó, o carro tá lá ainda com ele, tá bom? E eu entro de novo na garagem. Então antes, toda vez que ele entrar no carro, eu chamo a Fágio. Aí eu entro na minha garagem e pego o carro que eu vou duplicar vou lá no meu amigo falo para ele sair ele sai do carro o carro some tá bom eu vou no centro de operação móvel e salvo ele tá bom vai dar mais enotado porque tinha um carro aqui eu pego esse mesmo de novo vou lá deixo pro meu amigo vou correndo chegar aqui na porta do do cassino, eu vou e chamo outra Fágio e entro pra garagem. Galera, você vai fazer isso agora, infinitamente, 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 até você encher a garagem que tinha Fágio. Acabou aquela garagem, compra mais Fágio. E você vai fazer isso infinito, tá bom, molecada? É muito de boa, né? Após o processo de bugar, é, é 30 segundos por carro, é muito fácil. Beleza? Então eu fiz três duplicado aqui, tá bom, galera? Já chega só pra mostrar pra vocês, tá bom? E eu vou sair aqui. Agora eu vou ligar lá na mecânica e vou mostrar aquela primeira garagem que eu mostrei pra vocês. Tá bom? Então tem um aqui, né? Que tá aqui já salvo, que tá com o meu amigo E tem que ter dois lá na garagem Tá bom? E mais MK2 que tava no com ali Que eu falei pra vocês que não tem importância, se tá cheio tá vazio Só vai parar lá na garagem Tá aí galera, um easy, um easy tá aqui Tem outro easy aqui E a opressora é a que tava no início ali Que o com deu cheio, né? Tinha uma opressora MK2 lá que eu peguei do meu amigo lá Mas não tem importância nenhuma Beleza galera? Entenderam aí? Espero que vocês tenham entendido Já vai rebetando no botão de like okay, daquele jeitão Método novo aí Topzera demais, vai arrebentando no botão de like. Compartilha esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, no grupo do WhatsApp. Se você não for inscrito no canal, se inscreve aí e ativa o sininho das notificações. Fechou? Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui. Um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada.